You come into my place alone. Threaten me? I think you're just walking out of here. It does sound funny hearing you say it. I'm gonna count to three. If you're still standing here, I'm gonna defile your corpse in ways you can't possibly imagine. Feed what's left to my boys. Horse meat's their favorite. One. Two, three. Sorry. We're in a hurry. Oh, and, I'm not alone. A indústria dos videojogos tem por vezes algumas reviravoltas curiosas e Darksiders Genesis é um exemplo perfeito de que bom filho à casa torna. É que o jogo original e respectiva sequela foram produzidos pela Vigil Games, um estúdio fundado por Joe Madureira, um reputado artista de banda desenhada de descendência portuguesa. Com o fim da Tiga aqui, o estúdio foi adquirido pela Crytek, dando origem a uma sucursal americana, mas sem os seus membros-chave e a série Darksiders. A série acabou por ser adquirida pela Nordic Games durante o leilão final da THQ e, tal como o nome, assumimos assim como THQ Nordic. Por outro lado, João Madureira e os outros membros da equipa formariam a Airship Syndicate com o objetivo de dar vida lúdica a uma das criações do artista, a banda desenhada Battle Chasers, um RPG com combates por turnos de grande qualidade que catapultou novamente a equipa para a ribalta. Como prémio, para além de ter recuperado a sua série por encomenda da THQ Nordic em Darksiders Genesis, durante os Game Awards foi anunciado que a equipa está a produzir um novo RPG por turnos baseado no universo de League of Legends, chamado Ruin King. A série Darksiders desde sempre bebeu inspiração no que melhor se fazia no mercado. O primeiro jogo da série baseou-se em Legend of Zelda, com uma pitada de Metroidvania, enquanto que o segundo introduziu elementos mais vincados de RPG. Já o terceiro capítulo, e o único não produzido por Joe Mad e equipa, mas sim pela Gunfire Games, tentou beber em Dark Souls as suas mecânicas. E Darksiders Genesis, pela sua apresentação, dava a impressão de ser um dungeon crawler inspirado em Diablo 3. Mas nos primeiros minutos do jogo deixa patente que este é mais parecido com o primeiro capítulo do que com qualquer outro jogo. Apenas apresenta uma perspectiva num plano isométrico. Tudo o resto é bastante familiar, um jogo de ação visceral com cenários lindíssimos. Canonicamente, Genesis, como o nome deixa antecipar, é uma prequela do primeiro jogo e apresentou o Derradeir Cavaleiro do Apocalipse, que ainda não tinha aparecido na série, Strife, mas vem acompanhado do seu irmão Warg, a personagem que estreou a série. E para quem é familiar com os dois primeiros jogos, vai rapidamente conhecer o vendedor Volgrin e o demónio Samael, que foi um dos bosses do segundo capítulo. A história segue a dupla de cavaleiros do Apocalipse que parte à procura de Lúcifer, o rei demónio, que se encontra no inferno a dar poderes a outros demónios, causando um desequilíbrio entre o bem e o mal. A dupla tem que percorrer o caminho das trevas à procura desses demónios e restaurar o balanço. E para isso, Strife e Orr têm de lutar contra as hordas infindáveis de criaturas. Darksiders Genesis foi produzido para jogar em cooperativo com um amigo, cada um com a sua personagem, sejam servidores online, apenas com amigos ou localmente em split screen. Mas se jogarem solo, podem alternar com um toque de botão entre as duas personagens. Cada uma tem o seu próprio leque de ataques, habilidades especiais e até gadgets para interagir com os puzzles durante os capítulos. Strife é o pistoleiro que utiliza ataques à distância com grande facilidade, além de ser um pouco mais ágil do que o seu irmão. Por outro lado, Warrior é o especialista em ataques de proximidade, muito graças à sua espada gigante, desencadeando combos de golpes a grupos de inimigos. Tem ainda a Vorpal Blade, que é basicamente um boomerang ideal sobretudo para ativar interruptores à distância. Ao longo da aventura, as personagens descobrem novas habilidades que também podem ser adquiridas na loja de Volgrin, assim como upgrades e combos, aprendendo novas combinações de botões. Strife tem acesso a diferentes munições para as duas pistolas em dual wielding que carrega, com balas pesadas ou um feixe de energia, por exemplo. Já Orr irá desbloquear habilidades que permitem à arma dar choques ou congelar os inimigos.
Genesis risca também qualquer elemento típico dos RPG. Os personagens não ganham experiência ou sobem de nível de forma tradicional, mas sim através do equipamento de gemas de duas qualidades, as maiores e as mais pequenas, com habilidades diferentes, mas que podem ser melhoradas em 3 níveis, já cada uma apresenta um efeito passivo diferente. E é a combinação dessas joias únicas, largadas pelos monstros ou compradas na loja, que uma vez equipadas conferem mais força, destreza e um nível geral de poder. O sistema não é muito intuitivo e é preciso fazer alguma experimentação, mas acaba-se por perceber que todas as joias têm um símbolo que devem coincidir com a grelha geral para um aumento de efeito da respectiva pedra. Não existindo peças de armadura ou armas pelo mundo de forma tradicional para encontrar, estas gemas são a vossa maior riqueza. E até há um incentivo de grind, repetindo bosses e níveis desbloqueados para melhorar o respectivo nível da gema. A jogabilidade em si é muito boa, considerando que utiliza um comando para esta versão PC que se antecipa ao lançamento das consolas. Com um ataque rápido e outro mais forte, há muitas combinações de golpes que também lembram jogos como God of War. Os originais. As personagens podem fazer dash, ótimo para sair do meio dos ataques, assim como defender, que no meu caso poucas vezes utilizei. Cada personagem tem ainda um braço extensível para agarrar inimigos ou certos itens à distância. Sendo que uma personagem é boa a atacar à distância e a outra em proximidade, é muito bom alternar rapidamente entre as personagens para combinar esforços, carregar os medidores de habilidades especiais, que incluem mesmo a transformação num dragão. O jogo é feito por missões interligadas, ou seja, começam sempre num hub, onde podem aceder aos vendedores e cada capítulo é isolado um dos outros. Os cenários são mais simples e planos, com abertura suficiente para andar a cavalo, que pode ser invocado de imediato. Outros são mais verticais e requerem alguma destreza de saltos entre plataformas e planar com as suas asas, resolvendo assim alguns puzzles com alavancas e até mesmo portais, uma das habilidades de Strife. Há diversos tesouros para descobrir, podem ser assinalados no mapa, caso o encontrem. O jogo a convidar a explorar cada recanto à procura dos tesouros. No entanto, obedecendo às regras do Metroidvania, nem todas as áreas são disponíveis inicialmente e terão de desbloquear as respectivas habilidades e voltar mais tarde. Quando acabam a história, podem continuar a repetir as 16 missões para angariar mais gemas, sendo que 5 delas são apenas os bosses. Salientar que estes inimigos são excelentes, enormes, com algumas transformações, ainda que não sejam propriamente difíceis de derrotar, mas têm um design e animações espetaculares. Aliás, a Airship Syndicate apresenta um jogo com missões com design brutal, aberto à exploração e repleto de áreas secretas para encontrar. E há cenários de deserto, outras sob a tempestade de neve ou chuva, ou na lava das profundezas dos infernos. E para aqueles que acham que o jogo é parecido com Diablo 3, então esperem para ver as missões em Haven, que parece o quinto acto do jogo da Blizzard. Afinal, a temática é semelhante. Tirando as áreas com saltos milimétricos, que podem tornar-se desafiantes e roçar o frustrante, todo o jogo é fluido, denotando uma atenção ao detalhe no desenho dos inimigos e personagens, ainda que a variedade dos inimigos não seja assim muito grande. E relativamente às duas personagens, há uma grande química entre ambos, gerando alguns diálogos memoráveis, considerando a personalidade de cada um. Strife é mais galhofeiro e não perde uma oportunidade para mandar uma piada. Já Orr, embora o seu irmão mais novo, é mais carrancudo e ponderado, mas não deixa de ameaçar enfiar um corno do demónio no seu próprio rabo. You want to hear an actual joke? No. Knock knock. You're supposed to say who's there? Why would I give away my location? I would simply smash through the door and face my assailant. You're hopeless. Paralelamente à aventura, a cada capítulo finalizado terão direito a uma arena inspirada pelo mesmo, ou pelo menos no que diz respeito aos inimigos para enfrentar. O objetivo da arena é defrontar as 15 vagas de inimigos que surgem, sendo cada arena mais difícil, chegando ao ponto em que é necessário continuar a melhorar a personagem para continuar. E se é normal os capítulos vão-se passando, muitas vezes ignorando a advertência do nível de equipamento de gemas dos personagens, o modo hard terão mesmo de fazer grind para melhorar a personagem. No final das contas, esta acaba por ser a melhor perspectiva de Darksiders, ao mesmo tempo que oferece a experiência satisfatória nos combates do primeiro jogo. A ação é imersiva e cheia de planos, com os controles a serem muito refinados. E é muito bonito, pecando apenas por algumas sequências de saltos milimétricos que ainda assim não castigam, pois numa queda a personagem reaparece no local. Mas seja a solo ou com um amigo, Darksiders Genesis é uma agradável surpresa para este final de ano. I command you to...